Enemy SATCOM active. Porra, mano! Não põe a cara, não põe a cara, Kiko. Vai todo mundo morrer pelas costas, meu Deus. Oi, peraí que eu tô. SATCOM uplink enabled. Ballistic vest ready for deployment. SATCOM uplink enabled. Aham. Ah, tem um cara com. Eu sou o cachorro em cima, filho da puta. Caralho, eu tô sozinho com o inimigo aqui, mano. Friendly Oracle overhead. SATCOM spotted.
Friendly Trinity rocket inbound.